Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou em frente ao local. Pra quem conhece aqui, é herança maldita, cê é louco. Local hiper mega pancada, tá? Cobertos de manifestações e contatos ali cósmicos e mentalmente ali que consigo estar comunicando e trazendo isso à matéria aqui para que vocês tenham um contato maior aqui com o sobrenatural, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Ai, minha nossa, cê é louco, já dá pra ver daqui, tá? E o mato tá alto, hein, pra ajudar, cê é louco. Bom, é isso aí, pessoal. Vou estar passando, fazendo um corte aqui, tá? Pra mim poder estar passando a cerca aqui e fazendo a filmagem lá no local. Cê é louco. Acabei de passar aqui, tá? Deixa a câmera configurar. Isso. Cara, aqui é impressionante, pessoal. Aqui é impressionante o local. Tá, tem buracos ali que eu já conheço. Opa, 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 escuta, escutei algo aqui ao meu lado. Cara, mal me aproximei aqui do local, eu já escutei algo ao meu lado. Vou me aproximar aqui da porta, pessoal, tá? Mas antes eu vou dar a volta na casa, certo? Acho que andou caindo telhas aqui, ó. Algo do tipo, certo? A lanterna de peito aqui. Opa, opa, opa. Cara, eu escutei algo. Ah! Tô ligando o aparelho, certo? Bicho grudando aqui na sobrancelha, pessoal. Existe algo aqui nesse local? Se comunique comigo. Olha isso, olha isso. Olha isso. Cara, foi impressionante. Deixa eu me aproximar aqui. Olha isso, pessoal. Os bichos sentam mesmo.
se comunique comigo aqui nesse momento. Olha isso, tá tendo um toque aqui sim no local, certo? É impressionante, cara, o que é isso? Deixa eu guardar aqui o aparelho, pessoal, preciso da lanterna de peito pra melhorar aqui. Volta lá, pessoal, pra mim poder estar entrando aí fazendo a filmagem, certo? Assim eu vou sentindo o local. Cara, essa árvore aqui é obscura. Cê é louco. Olha isso. Olha essa árvore, cara. Espero que vocês tenham. Espero que a câmera esteja pegando aí essa visão obscura aqui do local. Sem dúvida, pancada, cê é louco. Legal. Toma muito cuidado aqui ao chão. Mando a lanterna de testa aqui, tirar a câmera da mão e virar pra mim. Pessoal, cara, arrumar aqui essa lanterna de peito aqui também. O local, ele me arrepia. Ele me arrepia porque eu sei o que eu já passei aqui dentro deste lugar, certo? Tá? Tem algo aqui próximo a mim? Tô escutando algo aqui, pessoal. Opa, opa! Ai, meu estômago! Opa, opa, opa! Cara, só de lembrar que eu já vi uma cobra coral aqui. Não foi legal, tá? Foi exatamente aqui. Deixa eu passar um pouco mais distante aqui, tá, pessoal? Certo? Porque pode ser que em galhos assim
ela vinha se esconder ou algo do tipo, certo? Sempre eu falo, tô filmando aqui, ó. Cara, que cheiro. Cara, que cheiro é esse? Cara, que cheiro estranho. Pessoal, tá um cheiro esquisito aqui. Tá um cheiro esquisito aqui nesse local. Existe algo aqui nesse lugar? Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. Entre em comunicação comigo. Se manifeste agora aqui. Opa! Oh, cara, olha isso, olha isso! Cara, olha isso, pessoal! Cara, isso me enruga tudo aqui, pessoal! Cara, olha isso, impressionante, cara! Opa, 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 opa! Aqui, pessoal, tá até caindo aqui da cabeça. Cara, cê é louco. Foi impressionante. Opa, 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 opa. Opa! Escuta, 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 escuta. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, cara do céu, na nossa frente, pessoal. Na nossa frente, olha isso, cara, impressionante. Eu peço licença aqui do local. Cara. Que sentimento é esse? Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Ui. Cara, deu até uma escurecida aqui na visão, pessoal. Deu até uma escurecida aqui na visão. Arrumando aqui a lanterna, cara, deu até uma escurecida aqui, pessoal. Opa. Isso, pessoal, olha isso, cara, isso me retorce até aqui o estômago, vocês não têm noção. Pessoal, cara, eu vou falar pra vocês, deu até uma tontura aqui agora, uma escurecida aqui no que aconteceu. Cara, deu uma retorcida aqui no estômago, uma tontura aqui que vocês não têm noção. E olha isso, olha isso. Ai, minha nossa. Ui. Opa, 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 opa. Tem algo aqui ao meu lado. Cara, a temperatura tá mudando aqui, pessoal. Vou posicionar a câmera de novo aqui, não, vou virar pra mim. Vou virar pra mim aqui, a temperatura tá mudando aqui no lugar. Cara, aparenta ter visto um vulto aqui agora, tá? Nessa hora da sede, da tontura, dá tudo aqui, ó. Ah.
cara, e olha como é que tá aqui, cara. Tá até ruim andar aqui, pessoal. Eu tô escutando algo. Eu tô escutando algo aqui neste lugar. Começou a doer meu joelho. Eu sei que existe algo aqui. Cara, dá uma olhada. Olha isso aqui, pessoal. Deixa eu virar aqui. Cara, olha isso. Vocês têm noção? Olha aqui, ó. Eu sei que existe algo aqui nesse local. E eu peço que vão se comunicar comigo nesse momento. Pessoal, é impressionante. Cara, que é isso? É impressionante. Cara, que é isso? É impressionante. Cara, que é isso? Cara, parece que tá dando problema aqui na câmera. Opa! Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Cara, e a câmera, eu acredito que deve ter ficado tudo riscado aqui, foi estranha a forma que ela ficou. Cara, que dor no estômago. Vou posicionar melhor aqui a câmera na mão, tá? E olha o cheiro novamente vindo forte aqui, tá? Eu acho que havia algo aqui. Essa casa foi pintada com... Opa, eu vi um vulto aqui ao lado. Cara, nossa, cara, olha isso como enruga o couro aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Olha isso, cara, enruga. Enruga que vocês não têm noção. É impressionante. O porquê da vossa permanência aqui no local? Entre em comunicação comigo. Opa, cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara, é impressionante. Cara, as minhas canelas estão arrepiadas. Cara, é impressionante. Opa. Opa, que estranho aqui, ó. Cara, parece que a lanterna tá ficando fraca, eu sei lá o que que é. Opa. Ai, minha nossa. Opa, escuta. Opa, eu sei que existe algo aqui próximo a mim. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara, cê é louco. É isso aí, pessoal, tá feito. Muitas dores no corpo aqui. É isso aí, até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Opa. Cara, cê é louco. A casa tá estralando. É isso aí.
começa a brotar. A paz trazendo a paz, em algum lugar você está. A pensar, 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 sonhos leves trazem ao lua. A pensar, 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 estradas guiam para o teu olhar. A pensar, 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 pois quando acordar, lembre-se que eu estarei sempre frente a frente com o teu olhar. E se a chuva parar, o meu perfume passar, em tua memória os meus lábios sempre vão estar. E se a chuva parar, o meu perfume passar, em tua memória e meus lábios sempre vão estar.